11 horas e 59 minutos, a polícia investiga a participação de um grupo criminoso na morte de um homem. O corpo dele foi encontrado no início da semana em um ramal de Manacapuru. Meio-dia em ponto, destaque de polícia na tela do Agora. A vítima pode ser Rafael Alves Santos, desaparecido desde o dia 20 de junho deste ano, depois de ter sido sequestrado por 6 homens armados e que trajavam blusas e coletes da Polícia Federal. Para a polícia de Manacapuru, Rafael pode ter sido assassinado pelo mesmo grupo suspeito de ter roubado R$ 150 mil em joias de uma joalheria do município, presos no fim de semana. Com eles, a polícia encontrou armas, blusas e coletes da Polícia Federal, além de parte das joias roubadas. O corpo de Rafael foi levado ao IML e estava em avançado estado de decomposição. Somente parte do peito e cabeça da vítima não estavam queimados. Um exame de DNA será feito pelo Instituto para saber se o corpo é mesmo de Rafael. Essa é a ação de grupos criminosos que tenta levar, de alguma maneira, terror também para a região metropolitana de Manaus. Por isso, a importância de você que sair do outro lado em denunciar. Você precisa fazer isso. Ao denunciar a polícia, a ação desses criminosos, você ajuda a tirá-los de circulação e restabelecer o clima de segurança e de paz em algumas comunidades que estão em terror por conta da atuação de criminosos como aqueles que a gente acabou de mostrar aqui e que felizmente foram presos lá em Manacapuru. Nós vamos trazer outras informações agora que dizem respeito à morte de um detento no Compage. Ele foi morto com estocadas, é suspeito de participar de uma facção criminosa rival aqui na capital amazonense, e o resultado disso a gente acompanha em detalhes aqui na tela do programa Agora. Solta aí, diretor. De acordo com a polícia, Winchester estava preso no centro de detenção provisória, mas por determinação judicial foi transferido para o Compage. Ao ser colocado com outros presos, ele foi agredido com golpes de arma branca e depois decapitado. O Winchester estava no Rio de Janeiro, onde foi preso em abril deste ano, em um apartamento de luxo com outros 2 homens. O trio foi transferido em junho para Manaus. De acordo com a polícia, Winchester estaria articulando com traficantes cariocas a criação de uma nova organização criminosa na capital, rival da família do Norte. A morte do preso foi registrada por câmeras do Centro de Operações de Controle do Presídio. A relação dos presos envolvidos na morte não foi divulgada pela Secretaria de Estado de Administração Penitenciária, que deve abrir uma sindicância para apurar o caso. Pois bem, o Winchester Ochoa Cardoso foi morto com estocadas e foi decapitado, né? Separaram a cabeça do corpo, literalmente, como uma maneira de mandar um recado para a facção criminosa dele. E, lamentavelmente, ao trazer as informações de uma morte brutal como essa, a gente mostra principalmente que as unidades prisionais estão sitiadas. E sitiadas não pelo poder público, mas por facções que operam o tráfico de drogas e que mandam matar de dentro para fora e de fora para dentro. Márcia Lasmar. Amaral, é muito difícil discutir esse assunto, sabe? A gente começou hoje falando, mencionando esse assunto no nosso Agora Impresso, que é destaque também de todos os jornais da cidade, e é difícil discutir isso. Discutir isso, principalmente no meu caso, que sou favorável aos direitos humanos. Eu sou favorável aos direitos humanos. Eu acho que a partir do momento que nós, seres humanos, deixarmos com que nós mesmos, sem a intervenção da justiça, façamos a nossa própria justiça, a gente vai ter 2, 3, 4 pesos, 4 medidas, porque a gente não vai querer que os nossos filhos, que mexeram dentro da nossa bolsa, mexeram na bolsa do vizinho, tem a mão cortada, por exemplo. Os nossos filhos não. Mas o filho do vizinho pode ter a mão cortada, né? Então isso aí é uma série de discussões que toda a justiça, o poder judiciário, todas as políticas públicas de segurança e de cidadania precisam discutir. Ele estava no centro de detenção provisória, estava ali cumprindo já parte da sua pena, porque as prisões preventivas, enquanto o processo judicial, o processo criminal, está em andamento, computa no final quando tem a condenação, e foi transferido para dentro de um local, que é o complexo penitenciário ali, e foi morto em horas. Então isso já era uma situação que podia ser previsível, era previsível. Então por que ele foi transferido? Eu acho que não é por aí, as pessoas não têm que ter pena de morte, o Brasil não tem pena de morte. O Brasil não tem e ninguém tem que aplicar a pena de morte. E cabe ao Estado, cabe ao poder público proteger os presos
dentro das cadeias. Proteger, que eu digo, não é tratar, ele está sendo beneficiado, que ele é criminoso, que cometeu... Não é isso. Tem que garantir a integridade física e não deixar que aquela pessoa que está cumprindo uma pena seja torturada, seja morta, seja decapitada, seja estocada, como aconteceu com o Winchester. Então, é complicado, sim, discutir, porque eu sei que tem gente em casa aí, uma hora dessa, dizendo, é muito fácil você vir com esse discurso, você não teve ninguém morto dentro de casa, assalto, não sei o quê. Concordo com você, é difícil discutir, eu falei isso no início, antes de começar a comentar. É uma discussão complicada, porque a gente sempre tem a mão mais pesada para julgar o filho dos outros, mas os nossos filhos a gente julga com a mão mais leve. Amaral. Muito bem, o bom desse programa é que a gente não precisa concordar, o apresentador não concorda com a apresentadora, por exemplo, porque isso faz parte da nossa discussão no ponto de vista opinativo. Sabe por quê? Porque imagine só se o Estado vai construir agora presídio para cada facção criminosa para evitar, por exemplo, conflito entre eles. Não tem condições. Vamos construir o presídio da FDN. Vamos construir agora o presídio do PCC. Porque senão os caras se matam. Ora bolas, não é bem por aí. Quando entra para uma facção criminosa, como foi o caso do Winchester Uchoa, e promete, inclusive, destruir a outra, ele vai sofrer represálias, infelizmente, no mundo do crime. A gente sabe disso, principalmente no tráfico de drogas, as dívidas são cobradas com sangue. Então a gente fala e traz esse exemplo e diz para você o seguinte, meu amigo, ainda dá tempo de sair, ainda dá tempo. Fuja, mas fuja como aquele que tem medo mesmo. Saia dessa vida, porque o resultado, infelizmente, é esse. É a morte, a dívida é cobrada com sangue da pior maneira possível. Volto a falar, o sistema prisional brasileiro não recupera ninguém. Infelizmente, as unidades prisionais de todo o Brasil, não é privilégio do Amazonas, estão sendo comandadas por xerifes que demandam de dentro para fora e recebem demandas de fora para dentro. Infelizmente, é assim. Enquanto se continuar com esse tipo de política pública que não consegue recuperar o detento, não consegue recuperar o interno, infelizmente, nossas unidades prisionais vão ser reduto de sangue e de cobranças malditas de dívidas de tráfico, como essa aqui que aconteceu. São 12 horas e 7 minutos. Vamos em frente, Márcia Lasmar. 12 horas e 7 minutos, 3307-3951 e 3307-3952, é o seu telefone para contato. A gente vai continuar com notícias de polícia. Dessa vez, policiais da Rocam prenderam, na noite dessa terça-feira, 3 homens envolvidos com o tráfico de drogas no bairro Nossa Senhora de Fátima 2, na nossa capital. Diego da Silva, Rodrigo dos Santos e o preso do regime semiaberto, Elias Cordovil, foram presos quando embalavam drogas em uma casa na rua Apocalipse. Com eles, a polícia encontrou ainda trouxinhas de pasta base, encontrou porção de maconha, ox e ainda material para o embalo e refino de drogas. Um revólver calibre 38 e todos eles foram encaminhados ao 9º Distrito Integrado de Polícia, onde foram autuados. É o Rodrigo dos Santos, o preso do regime semiaberto, Elias Cordovil e ainda o Diego da Silva. 3 pessoas que não escolheram sair do mundo das drogas, que não optaram por acordar cedo e trabalhar e que infelizmente foram presos agora, felizmente para a sociedade, infelizmente para eles que escolheram o caminho errado, mas dá tempo de sair porque ainda estão vivos. Enquanto houver vida, há esperança. Amaral. Oportuno o seu comentário, Márcia Lasmar, porque a gente tem aqui o exemplo clássico, né? De um preso que teve a progressão de regime, saiu ali para trabalhar, porque o Cordovil aqui, quando ele teve a progressão de regime para o semiaberto, ele tem o direito de sair da cadeia durante o dia e procurar um trabalho, trabalhar. Mas veja bem qual foi o trabalho que ele escolheu, né? Saiu da cadeia com a desculpa de que ia trabalhar, mas na verdade o trabalho dele era o antigo ofício, né? Era embalar droga, era fazer o tráfico de drogas, agora voltou. Perde a progressão de regime, vai pro fechado responder por tráfico de drogas. Olha só, né? Quando eu falei agora há pouco que o sistema penitenciário não consegue recuperar, eu digo que as condições são péssimas para isso. São péssimas. Porque você convive com pessoas complicadas e que não querem nem saber de mudar de vida porque entendem que roubar, assaltar, traficar drogas e matar gente é o ofício delas. Mas tem outras pessoas que conseguem sair, sim, com muita força de vontade, se recuperam e mostram que isso é possível. Mas o fazem à margem das políticas públicas que existem para isso. Infelizmente,
é via de regra. Vamos em frente com agora 12 horas e 9 minutos. Você que está ligado com a gente, fique atento. Mudando de assunto, Márcia Lasmar está chegando com dica especial. Dica especial, aliás, é uma das prerrogativas da Márcia Lasmar. Amaral, olha só, a gente faz tanto sacrifício para acabar com a gordura localizada, né? Mas agora ficou mais fácil com o Imecap Redutor de Medidas. Veja o depoimento da ex-BBB Ana Madeira. Oi, gente. Vocês sabem que eu emagreci mais de 20 quilos. E como toda mulher, sempre tem aquela gordurinha localizada que não sai por nada desse mundo. Eu uso o Imecap Redutor de Medidas. Eu passo o creme nas pernas, no bumbum e na barriga e também tomo as cápsulas. Então aqui fica o meu segredinho, o Imecap Redutor de Medidas. Beijos, tchau! Viu só? Imecap Redutor de Medidas é um tratamento completo para a redução da gordura abdominal e dos quadris. Imecap Redutor de Medidas é indicado para homens e mulheres e combina creme e cápsulas. O creme atinge as camadas mais profundas da pele, eliminando a gordura localizada. Já as cápsulas agem de dentro para fora, acelerando o metabolismo e destruindo as gorduras mais profundas. Gordura localizada tem solução com Imecap Redutor de Medidas. Imecap Redutor de Medidas está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, é contigo. Tudo bem, eu acho muito injusto isso, né? Na hora de oferecer Glacial pro meu amigo Carlinhos, é uma beleza. Vai, Carlinhos, mas na hora de oferecer o redutor de medida, chega aqui, Carlinhos. Na hora de oferecer o redutor de medida, cadê o redutor de medida aqui pro meu companheiro que tá rapaz, essas... Meu Jesus Cristo, censure o horário. Márcia Lasmar, faça uma gentileza, Márcia Lasmar. Vá buscar o Imecap Redutor de Medidas. Seja rápida, corra, corra. Não, aqui não dá pra... Que? O diretor tá me repassando ali que a audiência subiu com caramba, olha. Acho que o Bebop... Essa é pra você, Leve. Agora. Pessoal, tá desfalcado. Agora amanhã eu trago o Mário pra poder fazer o mexendo. Hoje a gente fez o antes. Amanhã será o depois, tá? Não, não dá tempo não, Marão. Não é tão rápido assim. Vamos chamar... Fica aqui, Marcinha. Vamos chamar ao vivo o Fred Rocha, 12 horas e 11 minutos. Fred não precisa de redutor de medidas. Tá precisando de ampliador. Ele tá precisando de ampliador de medidas. Fala com a gente, trazendo informações direto da Zona Centro-Sul. Fred, é com você. Isso, Maria. Olha, voltamos a falar aqui, agora, dessa vez, na João Valério, que faz cruzamento aqui com a Avenida Djalma Batista, onde nós entramos nos blocos anteriores, para falarmos sobre essa pesquisa feita pelo IBGE. Nós já citamos aqui a estrutura urbana, a estrutura viária aqui da cidade, que influenciou diretamente nesta pesquisa, que classificou Manaus como entre as três piores capitais do Brasil. Para se viver, né? Entre as três piores capitais. Dessa forma, o que conta também nessa pesquisa é o sol, Amaral Augusto. Mais cedo, né, a gente falava daqui e aí o tempo estava encoberto, nublado. Mas agora o sol resolveu sair, está quente de fato e o calor é algo que também conta para o estresse. E os ambulantes que vendem aqui nos cruzamentos se aproveitam dessa situação. Olha só, tem gente que vende água, olha só, a água fica ali dentro do isopor, fica gelando e a saída é muito boa aqui, viu? Porque todo mundo que para no semáforo quer também aí molhar um pouco a garganta, né? Por conta aí dessa situação. E sobre o calor, sobre a alta temperatura, eu vou conversar novamente com o psicólogo que vai falar conosco. Essa situação realmente da alta temperatura, do calor, também conta para o estresse? Sim, conta. Porque como a gente começou falando no início daquela tomada, o estresse tem a ver também com a questão do ambiente, é uma questão de uma resposta ao ambiente. Então, é um fator assim, aversivo. Nós aqui nessa questão desses centros mais de zonas de calor aqui na região, aqui no Amazonas, aqui em Manaus, é fator de risco também para a gente. Muito obrigado pelas suas informações, obrigado pela entrevista. Olha só, a gente observa aqui, ó,
o reflexo do sol no vidro dos carros, aí você percebe o quanto é quente e o quanto isso também dificulta a vida do condutor. E neste momento o trânsito já é mais complicado aqui na João Valério. A gente percebe aqui a fileira de carro por conta do horário, né? Nós já nos aproximamos do meio-dia. Bem, Amaral Augusto, hoje nós falamos aí sobre esta pesquisa do IBGE que colocou Manaus entre as 3 piores capitais do Brasil para se viver. Amanhã nós voltamos de qualquer outro ponto aqui da capital para mostrarmos aí o que o programa agora, na verdade, traz de novidade todos os dias para você, telespectador, que está em casa nos assistindo. Amaral, eu fico por aqui e nós vamos para o intervalo e já já o programa agora volta.